Amigas e amigos do YouTube, vou fazer uma receita, é o bolo de milho no liquidificador. É o bolo de milho que não vai farinha de trigo, é o milho e o flocão. Vou entrar agora com ovo, três ovos, início a 3 ovos, né? Depois a gente já entra com o milho. Tudo na latinha, tudo na lata do milho, mas esse milho aqui é milho de espiga, mas pode ser também o outro milho que vem na lata, é só você escorrer, aí você já coloca aqui, né? Vou colocar o milho, toda a medida feita nele. Agora a gente coloca meio também, é meio disso aqui de óleo, pode ser azeite, aqui eu estou usando óleo de coco, que é mais saudável. Agora eu vou bater, gente. Eu bati ele por 5 minutos. Agora vamos entrar com açúcar. É a mesma medida disso aqui, viu? Essa a latinha do milho. Todas as medidas, todas iguais aqui. Vamos entrar agora com o leite, também é o mesmo, tá? Entrar com o leite. O leite pode ser integral, desnatado, do jeito que vocês preferirem, tá? E vamos bater mais um pouco. Batido por mais uns 3 minutos. Agora a gente vai entrar com o flocão. O flocão a gente vai colocar, né? Foi um milho de espiga, mas poderia ser um milho também que vem de latinha, né? De conserva, você escorre toda a água e coloca, né? E daí você coloca mais um ou 1,5, dependendo do tamanho da sua forma. Se eu colocar 1,5, na minha forma não vai caber, com a minha forma eu vou fazer com uma forma de pudim. Então vou colocar um de flocão, né? E vou bater novamente. É milho flocado, gente. Todo mundo sabe, né? Vou bater mais um pouco. Eu bati por mais uns 2 minutos, mais ou menos. Ficou bem batidinho, né? Agora vamos entrar agora com uma colher de fermento. Fermento de bolo mesmo. Então vamos colocar o fermento. E vamos bater um pouquinho também, só para dar uma misturada. Aí a gente já pode colocar na forma. Pra gente fazer em 180 graus. Amigos e amigas do YouTube, eu bati mais um pouquinho, né?
e vou colocar na forma. A minha forma já está untada com manteiga. Por isso que eu falo para vocês, tá vendo? Essa forma, ela é uma forma de pudim. Então por isso que eu coloquei mais uma medida de flocão, da mesma medida dessa aqui, né? Se fosse uma outra forma maior, poderia até colocar 1,5. Tá, agora nós vamos despejar aqui. Vamos despejar para nós levar no forno 180 graus, né? 180 graus por 35 ou 40 minutos, mais ou menos, viu, gente? Lembrando que esse bolo é um bolo de milho com flocão. Ele não, quem tem problema de ganhar peso, ele não tem problema nenhum, viu? Não dá problema. Ele não vai farinha de trigo. Tá? Um momento que eu vou pausar e vou levar ao forno. Daqui a pouco eu volto com vocês. Amigos e amigas do YouTube, o bolo de milho já ficou pronto. E essa delícia agora a gente vai cortar para vocês verem aqui como ficou bom, né? Eu vou deixar na descrição para vocês. Se você gostou, vocês deixam um like e ajuda a gente, inscreva no canal. Então eu vou cortar um pedaço aqui para vocês verem como ficou esse bolo aqui, tá? É o bolo de milho sem farinha de trigo. Esse não é prejudicial nem quem está querendo perder peso. Então vamos ver agora. Muito bonito, gente, ó. Muito bacana, hein? Muito fofo. A massa muito legal. Muito legal, viu, gente? E obrigado por acompanhar o canal, tá? Até um próximo vídeo, tá?